Mano, tá piscando, tá gravando, rapaziada. Já deixa seu like maroto. Tá gravando mesmo, hein? Tá, agora tá. Já comenta, já compartilha. A grande final do Brasileirão Série D. Vocês estão vendo Santo André. O que que acontece? Eu tava fazendo modo carreira como jogador. Aí eu salvei em cima do save. Então a partida final não vai ser contra o Água Santa, vai ser contra o Santo André. Deixa eu mostrar aqui, ó, a tabela aqui, ó, pra vocês. Santo André e Joinville. Ó, o Água Santa até tentou, mas não deu certo. Então é isso. Vamos embora pro jogo. Comecei um novo save também. O Luquinhas tá no banco, ele tava machucado no outro. O Elber eu não vou vender. É isso. Contratei o Lepasa, que já tava. E é isso, parece que o elenco tá igualzinho de novo. Menos o goleiro Felipe, que é o Afonso, né? É. Ótimos goleiros. Vamos subir, Jack. Vem. Ei, vamos subir, Jack. Vamos embora pro jogo. A grande final. É o primeiro jogo da final, né? É. Primeiro jogo da final. No estádio do Santo André. Olha ele aí, a pauta do dia. On fire, 3 gols nos últimos 3 jogos. Vamos que vamos, tricolor. Então fique ligado com a gente. Na EA Sports você não perde vai nada. Vai pra cima deles, tricolor. Vamos nessa. A partir de agora começa a grande decisão na sua tela. André. Eu sou Gustavo Villani, comigo Caio Ribeiro. Serão 180 minutos de muita emoção. Vamos para a primeira parte da decisão. Os primeiros 90 minutos, expectativa enorme. Vamos para cima. Ei, Caio, dá para sentir que o pessoal que chega ao estádio está tenso. A decisão está começando hoje. Vão ser 180 minutos de muito futebol, de muita qualidade. As duas equipes fizeram tudo para chegar até aqui. E hoje a gente vai começar a conhecer quem vai ficar com o troféu. São dois times bem armados. Vamos ver quem Lucas sai Brown, na frente. Rodrigo. Charles. Gabriel. Charles. Lucas Braga. Caio. Caio Monteiro. Ele perdeu a mão. Já levantou o cara na posse. Joga assim. Bola por cima, boa visão. Olha o Santo André, Zé Antônio. Antônio tirou. Jorge Henrique. Todo mundo de olho Jorge nesse Henrique, cara, vem carregando a bola. Costumo ganhar. Olha o Marcos Calazão. Ivan. Defendeu. Vai mostrando o centro. Que ele tá de né? É outro. Vai com determinação. Vai pra cima deles, tricolor. Oh, oh, oh. Vem descendo em direção ao gol. Matheus Alessandro. Olha o Santo André. Charles. Paga no gol. Não deu nem nada, morreu. Lucas Braga. Alguns calazantes. Caio Monteiro. Bola recuperada. Johnny. Domina, Antônio toca Flávio. Com paciência para tentar desempatar o jogo. Olha o Antônio pra Flávio. Léo Grigio na bola. Desarmou no último instante, ele ia chutar. Acaba Gabriel. O bola viaja, é pra área. Olha o Santo André. A torcida não gostou do... Olha o Santo André. No travessão. Travessão!
Que bola na trave, Vilani. Faltou um pouco mais de sorte. Lucas Braga. Por detalhe, pra alívio do goleirão. Tem barulho de gaita. Que engrossada! Pois é, aqui. Aí eu voltei, rapaziada. Mete o pé na forma. Arriscou da intermediária e acabou fazendo feio. Finalização completamente precipitada. Olha o Santo André. Protege, usa bem o corpo. Matheus Alessandro. Tira, Charles. E acaba o ataque. Não deu em nada. Gabriel, só jogando. E aí, a. Ficou no jogo do Henrique. Corta a defesa. O Henrique tentou pro Marquinhos Calazans. Só que não foi. Consegui também contratar os mesmos jogadores que estavam, hein, rapaziada. Eles vêm pro ataque descendo a ladeira. Olha o Santo André, vem rodando a bola. Fazendo paciência, trabalhando para desempatar o jogo. Pode cruzar na área. Passe de calcanhar. Eita, que lindo passe. Léo Grito. Foi. Ah, foi nada, juiz. O árbitro para o jogo. Não, foi toque de mão. Falta marcada, foi mal. Foi bem o árbitro, estava bem posicionado. Aí teve esse problema aí com o save, rapaziada. Aparece bem agora da vai saga, vai. Mata o ataque. E lá em cima, ó, no logo de placar, eles ficavam em pé. Ficava em pezinho lá. Agora eu coloquei um outro aqui. Tá mais laurinho assim. Alto. É isso, rapaziada. Vamos, Antônio, vamos, Antônio, roubou a bola. Antônio. Sai jogando, tocou no Iaia. No Iaia. Perdeu a bola. Bruno Santos. Antônio recuperou. No ataque. Toca no Lucas Braga. E tocou errado pro Marcos Calazans. Matheus Alessandro. Antônio Flávio. A posse da bola muda de lado. E aí, ó. Vem carregando. Bom progresso no ataque. Carregando. Deus, não deu falta nem nada. Pressiona o goleiro do Santo André. Jorge Henrique ganhou de cabeça. Tocou no Caio. Olha o Santo André. Olha o Santo André. Feito. Lindo contra-ataque. Não teve chance. Gol dos caras. Vamos dar uma olhada patagem novo, aqui. Sai o cruzamento para a área na medida. Aí. E dali, na cara do gol, não tinha como perder. Esse cara abriu o placar. Acabou o primeiro tempo. O árbitro encerra a primeira etapa. Fim do primeiro tempo. 1 a 0 no placar. Daqui a pouco, toda a segunda etapa. Vamos pro segundo tempo. Arbitragem apita, autoriza 45 minutos finais por aqui. Olha o Santo André, vem vão de tocando novo. Com calma, sem afobação, esperando o momento certo. Olha de atacar. Olha o Santo André. Bola de escanteio ainda. Juiz. Escanteio. Rouba não. Escanteio cobrado. Ah, derrubou. Afasta. E aí, escanteio. Vai descendo. Vem o contra-ataque. Tocou no Calazans.
Mas eu vi ele no contra-ataque. Toca no... O ataque vinha no perigo. Perdeu. É da defesa. Eu não queria pôr o Luquinhas, né? Porque o Luquinhas tava machucando muito isso aí. Cortou o passe. É, o Luquinhas tá machucado, né? Vai puxando o ataque. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Vamos lá, o grito. Vamos. Lucas Braga. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. O Marcos Calazan. Se não der, dá pra armar pela lateral. Cruzou. E ninguém apareceu pra cabecear. Caiu o Monteiro. Jorge Henrique. Protege, juiz dá falta, meu. Possível, não deu nada de falta. Olha lá, ó. Foi falta. Árbitro aplica a vantagem. Vamos pro jogo. Solta ele pegar amarelo depois. Não tem ninguém marcando o atacante deles, não. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Pra fazer. Dois. É difícil de fazer. O Davi não dá pra fazer uma falta, não vou ter o segundo. Meu, mandou ficar quieto. Meu, tá aí a repetição pra você, Cláudio Coutinho, grande técnico do Flamengo, dizia. É a teia de aranha, marcação alta. Esse tipo de marcação é difícil de manter fisicamente o tempo todo, mas é muito eficiente. É o gringo. Eles vão chegando no ataque. Yaya! Ah não, velho. Yaya! Deixa eu sair, Gabriel. Saiu, bandeirinha sinaliza. Arremessou. Aê, vamos subir, Jack. Tem gente esperando pra entrar. Ah não, Gabriel. Olha lá, o juiz não deu nada, cara. O cara puxou na camisa e não deu nada. Bom corte, meu bem. Recuperam a bola, já vem ataque. Nossa, um dos bens já no campo inimigo. Não tem pedido, não? Não tem pedido. Retoma na área. Boa, é boa pra defesa. A defesa corta. Parte pro gol. Que cara, o Santo André tá pressionando, rapaziada. Santo André tá pressionando, hein? 2-0. Bateu, veio o escanteio na área. Escanteio cobrado, pelo menos fechado um, demais. Pelo fica menos um golzinho. Aí ficava mais... Vai, Antônio, vai, Antônio. Vai descendo com a bola. Interceptação precisa, precisa. Ah, velho, não acredito que não deu. Já voltei, rapaziada. Vou tentar pelo menos fazer um gol aqui. Aí, rapaziada, acabei de empatar. Confira no replay o segundo gol. Aí, mano. Ah, mas então, eu vou comprar o replay. Não tem problema, porque eu sei de novo. 2-2 pro Nossa, machucou, hein? Olha só, rapaziada. O time puxa o ataque, tá acabando. O gol agora define tudo. Houve um desvio antes de passar a linha de fundo. É escanteio. Entrou o Valber no lado do Gabriel aqui. O jogo tá parado, vai subir a placa. Temos olha substituição. Valber, golpinho. Já sai no Valber. Olha, Antônio. Sobe a placa, mais 2 minutos. Luquinhas. Desce com opção pro passe. Luquinhas. Cruzou. Protege. Foi mal. Foi na mão. Jogo parado é falta. Mão clara, não tem acho nada que reclamar. Uma falta dessa. Será que vai? Uf.
Isso, rapaziada. E já deixa seu like maroto, já comenta. Até o próximo vídeo, um empate que premia o segundo jogo da final. E acompanha aqui, ó. Primeiro gol do Caio. Olha lá, roubou a bola do Jorge Henrique. Tocou. Feito. Gol do cara. No campo inimigo, minutos finais. Quero ver. Vem a luta pelo empate. De goleiro pro gol. No replay, um show de habilidade. Ele ignorou Caio Monteiro, o nome dele. A marcação. E ele pega. É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo com o segundo jogo da final. Que vamos que vamos. Vamos subir, Jack. Valeu, falou.